dicen que es mentira, que te quiero. Porque nunca me habían visto enamorado. Yo te juro que yo mismo no comprendo el por qué me fascina tu mirada. Cuando estoy cerca de ti, tú estás contenta. Y no quisiera que de nadie te acordaras. Tengo celos hasta del pensamiento que pueda recordarte a otra persona amada. Júrame que aunque pase mucho tiempo, no has de olvidar el momento en que yo te conocí. Mírame, pues no hay nada más profundo y más grande en este mundo que el cariño que te di. Bésame con un beso enamorado como nadie me ha besado desde el día en que nací. Si sabrás la amargura que estoy sufriendo por ti. Bésame con un beso enamorado como nadie me ha besado desde el día en que nací. Essa banda? Ai, que susto! Não, o resto... Não, você vai virando assim onde você arranjou essa... Não. A minha banda? Banda sensacional. É, a banda tá comigo já há bastante tempo. Ah... Mas eles cada dia estão melhores, né? Então, que nem vinho, né? É, banda que nem vinho? É, quer dizer, a gente, cada vez que você convive mais com as pessoas... Mas elas se entendem através de um olhar, né, de um gesto, um sorriso. Ainda mais quando você tá muito tempo junto, fazendo show juntos. Isso é maravilhoso. Então, existe a cumplicidade, né? O Bira deve ser um vinho péssimo, porque ele só piora. Tudo, tudo mais. Passa o tempo. há uma coisa, a gente percebe, quer dizer, vendo aqui um número ao vivo, né? A gente percebe essa integração, né? Essa coisa tem, que já existe. Adivinha, é. Né? O que vai fazer. Existe, sim. Durante o show, às vezes, nós temos que ou pular uma música, ou às vezes diminuir uma música, uma parte da música. É só no olhar eles já sabem como Por que é. Por que a gente tem que diminuir uma parte? Porque tem vezes que quando você faz uma convenção, por exemplo... Você é neurastênica. Né? Não, é desagradável. Eu adoraria, assim, cantar, sempre que eu estou fazendo um show, cantar o Sinal Fechado, que é uma música lindíssima do Paulinho da Viola, mas é uma música que requer um silêncio absoluto. Claro. Quer dizer, se as pessoas não fazem silêncio, é sinal de que não querem ouvir. Logicamente, uma parte da plateia fica prejudicada, mas também tira a minha atenção. Não, você não consegue. Né? Então, eu prefiro... É como é o sinal? O sinal fechado? Não, como o sinal é o sinal, pula. Esse é pula assim, ó. E aí já vai pro final? Vai, não, aí pula pra uma outra música, né? A gente faz... Ah, já assim, direto? É. Nós temos um roteiro, que esse é um roteiro quase fixo, mas que quando acontece esse tipo de coisa, a gente vai...
Qual foi a pessoa mais inconveniente que você enfrentou num show seu? Foi um homem se masturbando. Mas isso não é inconveniência, isso é prazer. Isso aí... Mas literalmente. Literalmente? Na primeira fila? Primeira fila. Que coisa fantástica. E ele chegou aos finalmente? Olha, eu não vi porque eu mandei tirar. Antes. Por quê? Era você mandou tirar? Eu mandei. Coitado, não! Espera um pouquinho! Não, ele terminar lá fora porque... Imagina o cara na frente, lá o obelisco, tudo. O chamado coito interrompido. Armadão, é. Ah, mas aí... Mas com o obelisco pra fora da tenda, não, tudo? Não, obelisco literalmente, entendeu? Lá. Armado. Era teatro ou era... Não, era verdadeiraço. Não. Não, eu pergunto se era num teatro. É. Foi lá no Canecão, imagina, lá no Canecão. No Canecão. No Canecão. Há algum tempo atrás. Uma mesa, atrás, então, né? Tinha uma mesa, ele ficou sentado à frente da mesa, né? E aí, lindo lá. E você? Abriu, né? Literalmente, a calça, tudo. E ele chegou em casa e ainda falou, quase comi a Simone hoje. Por pouco que ele não comeu. Por pouco. Ou eu não comi ele assim inteiro. Mas isso é uma coisa, isso deve isso é ser uma doido. Coisa terrível. Não, acontecem coisas... Porque ao mesmo tempo é uma manifestação de amor e uma agressão, né? É uma agressão isso, uma coisa terrível. Não, de uma concentração fantástica, né? Lá ter tesão assim, impressionante, porque a plateia, assim, as pessoas começaram a se incomodar com o visu, né? É, porque o pessoal em volta vendo. Não, viu e ficou aquela coisa, entendeu? E ele lá, legal. Ele na dele. Aí eu falei, ó, por favor. Só faltou dizer, agora vira um pouquinho, vira de lado. Agora dá um beijinho. Pelo isso, amor de Deus. É, pelo amor. Isso é fantástico. E você fez um sinal, entrou o pessoal, tirou ele. Pedi que retirassem aquela pessoa. Que, quer dizer... Aquela pessoa. A plateia inteira... A pessoa. A pessoa, eu pedi que retirassem a pessoa. É. E a plateia inteira percebeu, né? Quer dizer, os que estavam. Os que estavam assim, ao redor, na frente, perceberam, sim. Gente, que situação. Eu nunca enfrentei essas coisas. É, mas eu enfrentei. Justo eu. Eu enfrentei. E cara de pileque, assim, convenção? Muitos. Muitos. Zumane! É? É um saco. Já, muita coisa. Zumane! Canta! Pedindo música, tudo? Muito. Pedem tudo. Pedem tudo. Não, você também já passou por muita, né, meu já, mas é o seguinte, você tem mais jogo de cintura do que eu. Não, não é isso. A vantagem é que o comediante, ele não tá no meio de uma música, ele tá, sou eu falando. Então, se pega um bêbado, não sei o quê, é um prato cheio. Você tira um partido enorme em cima dele e todo mundo fica com ódio dele. Né? Mas se você está numa peça de teatro onde você está fazendo um personagem, que você não pode sair do personagem, ou se você está cantando, fica muito chato, fica muito difícil, né? Porque é desagradável. Você tem que parar, né? Uma coisa desagradável. É desagradabilíssimo. E problemas, já que estamos ainda nessa área, é o seguinte. Problema técnico. Terrível. A pita, a famosa microfonia, às vezes dá um, some, dá som. Um curto, assim, não tem luz, você fica totalmente sem som. Hoje, né, se eu tivesse num teatro, daria para eu fazer o show inteiro assim, sem mesmo que eu não tivesse, né, amplificada, daria para eu cantar. Eu teria, num teatro daria para eu cantar, no ginásio já não dá para cantar, porque você segurar... As pessoas no ginásio é mais difícil. Quando você tem uma plateia, como está hoje aqui, essa plateia, normalmente, né, você tem uma plateia maravilhosa. São pessoas que participam e pessoas que ouvem. Isso é fantástico. Isso é a glória, né, é um céu. É uma você maravilha. Ter, você está sempre... Né? E quando tem um problema, às vezes, né, e quando entendem, e outras pessoas não entendem, porque ninguém sai das suas casas, né, para... Às vezes enfrenta a chuva, chega no teatro, no ginásio, e aí dá a microfonia, o som some, a luz não acende. As pessoas ficam irritadas com toda a razão. Mas
Na verdade, nós não temos uma técnica maravilhosa. Os teatros que nós temos no Brasil, infelizmente, eles não são adaptados para a música, nem os locais onde normalmente... Sobretudo ginásio. Não, nenhum é adaptado a isso. Você sofre muito com a reverberação do som, porque são lugares para se jogar, né? O basquete, o voleibol, o futebol, o que seja. Mas ninguém se incomoda em colocar um pano em cima para o som não rebater tanto, para dar uma abafada. Mas os problemas, eu acho que o brasileiro está tão acostumado a driblar com todas essas coisas, na vida em geral, né? Não é só na música, né? na arte da gente, em tudo. É assim, você já entra no clima. Você tem o jogão de cintura mesmo, né? Você sabe que uma vez, na sua terra, em Salvador, no Teatro Castro Alves, aquela maravilha... Você sabe que, desculpe te interrompendo, sim, mas até, eu não sei se até hoje, ou até amanhã, ou até o final do mandato da pessoa que manda no Teatro Castro Alves, eu, por exemplo, sou uma pessoa que sou proibida de cantar no Teatro Castro Alves. Sou baiana, nasci em Salvador, mas eu não sei o nome do diretor do Teatro Castro Alves, mas eu sou proibida de cantar no Teatro Castro Alves e na Concha Acústica. Por quê? Todas as vezes que eu venho aqui eu esqueço de falar isso. Porque uma vez eu fui ao Teatro Castro Alves e o teatro, ele tinha uma separação de muito grande do palco para a plateia. E eu pedi um poço que... De orquestra, e às vezes você pode cobrir aquele poço e botar as pessoas sentadas na sua família. Por exemplo, a minha família, a maioria é de Salvador, né? Quando eu vou para lá, e todas as pessoas faziam isso, fazem uma cerquinha e os familiares sentam ali. Bom, desde esse dia que eu fui proibida de cantar no Teatro Castro Alves. Eu falo isso... Faz quanto tempo isso? Faz quase 3 anos, vai fazer. Proibida de cantar? Proibida, porque todas as vezes que eu peço data... Isso eu acho abuso de poder. Isso é um absurdo. Então, todas as vezes que eu peço a data, ou o meu empresário, ou através de outros empresários, pedem data para que eu faça um show no Teatro Castro Alves, não tem. Eu duvido que o Antônio Carlos Magalhães saiba pois disso. Pois é, eu queria falar isso daí. Antônio Carlos. Agora, quer dizer, foi bom que você falou no Teatro Castro Alves, que eu tinha até esquecido, né? Que às vezes você sabe as pessoas... que o Antônio Carlos conhece aquilo tudo de cor. Mas é bom que ele saiba... Que ele conhece aquele teatro, conhece o centro de convenção, olha, sabe quantos lugares, como é que é, o ar-condicionado tem que trocar, sabe tudo e não sabe desse absurdo. É. Não que eu não cante em Salvador, entendeu? Não cante na Bahia. Mas eu acho uma barbaridade este senhor... Né, ter este ato de esse abuso essa de pessoa. Essa pessoa, uhum, né, essa pessoa. Fazer se utilizar do poder que ele tem entre aspas, porque o poder é efêmero, daqui a um tempo ele sai, sabe Deus para onde ele vai e a minha música fica. E eu posso cantar na praça, como muito eu já bem. Fiz, né? Eu já cantei, uma vez me proibiram de cantar no teatro, eu fui pro coreto. Eu falei, eu canto aqui. Que bem. Vamos me prender. Prende! Eu canto, mas aí fala do maravilhoso Teatro Castro Alves, que eu vi só uma vez. E que é um teatro maravilhoso. É maravilhoso mesmo. Eu estreava a temporada, uma quarta-feira, estava lotado já de quarta a domingo. Faltou luz em todo o Nordeste. Gilberto Gil, que fazia um som todo elétrico no Recife, suspendeu o espetáculo. Eu peguei as lanternas dos indicadores, dos lanterninhas, juntei tudo na mão, botei a luz da lanterna em cima de mim, e fiz no gogó, sem amplificação. O teatro tem uma acústica maravilhosa e eu mesmo me iluminei ali com a lanterna e consegui não suspender o espetáculo. Mas porque a acústica do teatro é realmente impecável. Isso que você está falando é perfeito. Se você acontece isso num ginásio... Impossível. Não tem como fazer. Eu já fiz um espetáculo com Toquinho, se eu não estou enganada, foi em Mendonça, na Argentina, em Buenos Aires, na Argentina, e que faltou luz, e Toquinho começou a tocar, a solar, né? Coisas no violão, fantástico. Foi uma... Fica bonito, né? Fica lindo, né? Fica íntimo. Porque é uma coisa que sempre... Acho que todo artista gosta de fazer uma coisa bem intimista. E às vezes, talvez até por circunstâncias que você mesmo cria, né? Ou a vida te coloca, você fica até privado de fazer determinadas coisas assim, bem... Fechadinhas mesmo para 2.000 pessoas, é, né? Fica um clima... O importante é que você tenha o seu tempo de espera, de escuta, né? E do canto, e do que você está... Simone, eu vou chamar um reloginho, vou continuar conversando com você, que eu quero falar do disco, dessas fotos que estão tão bonitas,
e de como você tá linda e menina. É a Hebe, a Hebe. Receita da Hebe. Receita da Hebe? É? Vou querer saber. Chama o reloginho, Willen. Tem aqui ao meu lado a cantora Simone, que acabou de arrebentar um botão. O que que foi? Arrebentou. É? É, mas tudo bem, eu seguro. Você sabe que eu fiquei o tempo todo no telão olhando pra ver se você tava de sutiã ou não? Não, eu tô. Não posso ficar sem, você é maluco? Não, eu vi que você tá, porque eu olhei bem. Olhei. Mas porque esse... Aliás, essa roupa tá linda, linda. É o que... é o que chamava de Panamá antigamente? Não, não é? Não, esse é um crepe. É, tirei. Tirou o quê? Uma coisinha que tava aqui. Esse aqui é o sutiã. Não. Esse é o... Você já pensou, Simone? Você já está afastando, tirei, não sei o quê. Aquele masturbador em casa, o que ele deve estar se regalando. Sabe, daqui ninguém me tira! Será que ainda vai? Ah, evidente, evidente. É? Olha só o CD da Simone, está aqui. Quem fez essas fotos, hein? Foi o Lívio que fez as fotos. Elas foram tiradas no Rio de Janeiro, ali na Barra, que é um lugar muito bonito. Naquele pedacinho da prainha. Deixa eu mostrar essa foto aqui. É. Que é deslumbrante essa foto, hein? É, eu tive muita sorte, fui muito feliz nesse dia. Bonita. Tava um dia bonito. Abre que tem uma sequência dela aí atrás. Aqui, tá vendo? Você tira o disquinho. Aqui, ó. Ótimo. Né? Olha só. Vou mostrar aqui. Tá aí. E aqui também, nesse encarte também tem a foto? Esse encarte tem eu dentro da água, porque teve uma hora que eu entrei. Todas ótimas essas fotos. Ficou legal. Essa aqui? Elas ficaram boas. Gente, olha aqui. Chega aqui perto. Ficaram ótimas. Olha, tá moleca, menina. Aliás, qual é a receita, hein, Simone, pra ficar cada dia mais menina assim, hein? Conta pra mim. Tem alguma receita? Eu acho que, não sei, não. Quer dizer, eu acho que... Cabeça, né? Uma pessoa... Quando a gente está feliz, está tudo bem. É, trabalhando. Eu me alimento legal, eu faço exercício. Não, o que, que é se alimentar legal? Que eu acho, come? Né? Eu como frutas, pouquíssima carne, como mais peixe. Às vezes como muito frango, mas não como carne vermelha, só como... Frango você gosta muito de frango, você me lembra. Eu como por falta, assim, às vezes falta de opção. Eu gosto de vitela, é terrível dizer isso, mas eu adoro vitela. Quando eu viajo, que eu como muito vitela. Fica aquele boizinho pequenininho, aquela vaquinha, bebê, né? Quase sacanagem. Chega ela, pá! Eu gosto... Não, eu não mato, não. Mas eu tenho uma... Eu sou uma pessoa sadia, né? Eu sou. O vício brabo, quer dizer, o maior vício que eu tive foi fumar. Nunca fumei, assim, maconha, nem nunca tomei drogas, mas, quer dizer, não sou contra nada. Nunca fumou cocaína, nem cheirou maconha? Não, eu vim saber o que era cocaína, não sabia nem como é que era, mas eu acho que talvez até burrice, falta de informação mesmo, que eu... Mas não gosto, eu sou uma pessoa mais para... Sempre ligada ao esporte, né, e eu vim beber álcool, assim, com 38 anos que eu comecei a tomar vinho, foi quando eu parei de fumar. Eu acho que tudo isso... é bom, vai somando, tudo soma, né? Mas tem gente que faz tudo, né, e tá... Interessa. É impressionante. É, eu genética, estaria acabada, né? Hein? Eu estaria acabada. Você dorme muito, Simone? Quando eu canto, quando eu tenho que cantar, eu preciso dormir 8 horas. Mas eu tenho uma dificuldade enorme para dormir. Eu, às vezes, normalmente eu vou dormir 3-4 horas da manhã. Posso ir para a cama meia-noite, uma hora, mas eu só... Mas isso não é dificuldade, eu também. Não, mas eu rolo na cama. Você quer, dormir antes? Você não, gostaria eu tenho... de dormir à meia-noite, é isso? Não, eu não gostaria não, mas eu sou uma pessoa que... Eu não tenho essa coisa de durmo meia-noite, acordo às 8. Não, eu posso ficar 24 horas acordada, eu não tenho sono. É, eu também. O meu dia deveria ser de 36 horas, seria perfeito. Você acha que isso é uma característica... Do Capricórnio, da gente, não? Eu acho que sim. Quer dizer, nós temos muita coisa parecida, né? Eu acho que sim. Eu gosto da noite, mas adoro o sol.
adoro o dia também. Então eu fico num... é um dilema para mim. Porque à noite eu ouço música com mais calma, eu vejo um filme, eu vejo televisão, não tem aquele barulho, né, do trânsito, o telefone toca muito menos. Eu acho que dá para pensar com mais tranquilidade. Eu gosto muito de fazer as coisas todas à noite. Você fala no telefone, vamos entrar aqui na vida na vida do artista, na vida do ídolo. Tem muita porrinhação de trote no telefone, de não sei o quê, ou você consegue... Tem, mas eu não tenho muito saco, não. Eu não tenho mesmo. Eu desligo, porque... acho que as pessoas têm que ter um pouco de respeito para ligar para sua casa, às vezes, 2, 3 horas da manhã. Né? Infelizmente, sempre a gente pensa no pior, né? Quando toco o telefone de madrugada, eu moro sozinha, quer dizer, eu fico um pouco apavorada. E aí já mando ver logo 3, 4... Porque não adianta você mudar o número do telefone, que você tem que dar o número do telefone para todas as pessoas outra vez, né? É. Mas eu não tenho muita paciência, não. Ô Simone, diga. O que que tem... O disco é um disco todo... Você quer desabotoar o outro? Desabotoou, não, solta logo. Desabotoou. Frente, pronto. O disco é todo em espanhol? É. É todo. Loca, ei, júrame, abraça-me, grande, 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 la nave del olvido, lo mejor de tu vida, por ella, amor, mi amor, y aunque... Te haga calor. Te haga calor. Como é que é a aceitação da Simone cantando em espanhol no mercado latino-americano? Bom, até agora foi tudo muito bem. Eu tenho um público legal lá fora. Este disco, eu tive assim, algumas surpresas com esse disco. Eu cantei com o Rafael Basurto, que o Rafael, ele fez parte do primeiro Los Panchos e foi quem continuou do trio Los Panchos. Aí eles fazem um dueto comigo. Mas que idade ele tem? Mas não aparece não, viu? Não aparenta. Não aparenta. Ele é baixinho, mexicano, aquela coisinha que... Bira. Mas o Bira... Também não aparenta, não. Ele está com 96 e você não... Não, o Bira não aparenta. Mas é uma pessoa genial. Mas ele é mais velho do que o Bira. O Bira tem 62, né? Ah, 62, ele deve ser... 64, né? Tem 64. Tô... O Basurto... Se invertei e botar mais dois, eu tô junto com você. o trio Los Panchos é anos 40, não? Anos 30? Quando eu... Hein, Milton? 50. É anos 50. Eu lembro que as primeiras músicas que eu ouvi em espanhol eram com eles e o Lúcio Gatica. Né? Eu ouvi muita coisa do... Eu conheci o Manzanero através do Los Panchos e através do Gatica. E me encantou, né, tanto o idioma como as músicas do Manzanero, as músicas do Gatica, ele cantando. Aliás, todas maravilhosas. Tem músicas que são maravilhosas. Existe um certo preconceito do brasileiro em geral com a língua, né, espanhola. Isso é verdade. É uma lástima. E com o bolero. É uma lástima, é uma pena que isso ainda aconteça. Eu acho que a tendência é isso... Né, acabar por completo, porque tem tanta coisa bonita, tem tanta coisa... E eu acho que os cantores brasileiros vão ajudar a quebrar esse preconceito. Por exemplo, Caetano gravando em espanhol, você gravando em espanhol. Eu acho que dá uma unificada nisso, né? Porque que há um preconceito, ou que havia um preconceito, até muito mais forte. Ainda claro. É linda, gente. A música, a língua é maravilhosa, as músicas são maravilhosas. O bolero é uma coisa maravilhosa, né? O ritmo é maravilhoso, a música é maravilhosa. Então é uma lástima que haja este preconceito. Deus queira que os jovens de hoje já, né, tirem esse tabu. Que é uma coisa muito ruim. Agora, é horrível isso. Você falou do bolero, mas, por exemplo, a música que a gente mostrou aqui, que você cantou aqui, no telão, é um ritmo quentérrimo. Essa música foi gravada de várias maneiras, né? E nós adaptamos essa música, foi toda gravada, esse disco foi todo gravado. Júrame. O Júrame. Júrame. Ele foi todo gravado, são nove arranjos de um brasileiro, que chama Julinho Teixeira. Ele é o maestro.
e gravamos com os melhores músicos daqui, grandes músicos daqui. Nós temos grandes músicos. Gravamos com a parte de naipe de sopro, mesmo a Big Band, que toca em Crazy, que foi gravada nos Estados Unidos, em Los Angeles. E a parte mais caribenha, nós pegamos o Willie Tirino, que é um cubano radicado em Miami, que é um salseiro maravilhoso. Ele é muito... é um disco muito... ele é totalmente... como é? Aberto, ao contrário de hermético, eclético. O que mais? O que, é que você estava falando? Não, que me perdi. Não, o que eu achei é o seguinte. O Gustavo estava falando que gravou com o Trio Los Panchos, como é o nome dele, meu Deus? O Willie Tirino. Gravei com a Daniela Romo, que é a mexicana. Não, o do Trio Los Panchos. Rafael Basurto. Basurto. O que eu digo é o seguinte. O que eu acho legal nesse CD aqui é que ele é muito alegre também. Ele é alegre. Né? É. Ele é feliz, é um CD feliz, né? Ele tem músicas de amor, ele tem coisas muito românticas, mas ele é um CD... ele é todo feliz, é uma coisa... mesmo cantando qualquer nota de sofrimento, mas ele é feliz. Ele é pra cima. Foi um momento muito bonito. Ele é dedicado a Marco Mainac, que é uma pessoa que eu adoro, que foi o presidente, o antigo presidente da Polygram, que agora está na América Latina. E foi um disco que não ia sair aqui no Brasil. Ah, não ia? Pela sim. primeira vez... eles fizeram um lançamento mundial e saiu aqui junto, né? Foi um disco que começou a ser feito em março, abril, por aí. Em maio eu gravei as vozes lá a gente começou a fazer aqui, fizemos todas as bases aqui no Brasil, lá no Rio de Janeiro. As cordas foram feitas em Londres, os metais feitos em Los Angeles, a voz em Miami e no Rio. E saiu assim... para o mundo todo junto. Show! Você tem feito show na América Latina? Eu tenho. Você fala espanhol? Na maioria, já falo. Trança a língua numa boa com eles? É. Ou faz umas misturadas? Não, às vezes eu faço uma misturada e já fiz coisas horrorosas. E inglês? Como é que você tá? Como é que tá o seu inglês? Ah, o de sempre. Uma coisa horrorosa. Eu tô com a Simone, em Londres, lá em Nova York. Eu tô com a Simone, aí ela esbarrou em alguém e falou, desculpe me. Você lembra? Eu lembro. Mas sabe o que é? Não, deixa eu explicar essa história aí. Porque eu fiz um curso, eu comecei num curso, e o primeiro dia a professora falou assim, aqui dentro não pode falar português. Pô, eu não sabia falar nada, né? Aí quando eu virei assim, eu dei de cara, eu peguei um café, tava com um cafezinho na mão, eu virei e dei de cara com a professora e bati na professora. Aí eu falei, diz. Quando eu falei, diz, eu lembrei que eu não podia falar inglês. Fala português. Desculpe me. Desculpe me. Oh, maravilha. Mas meu inglês está... tá afinado. Tá uma gracinha, tá bonitinho. Dá um beijinho pra mim. Dô. Simone, muito, muito, muito obrigado. Obrigado a você. Olha só pra dá aquele... um beijinho aí. Não, peraí, é pra aquele rapaz que tá em casa, se ele tiver alguma coisa... E hoje já dei um beijinho aqui. Um beijo aqui, aí no... um garotão lá. Já? Tascou um beijo aqui? Tasquei um beijo. Tô beijando, que é loucura. É mesmo? É. Simone, daqui a pouco a gente volta! Boa noite e a canja, vamos lá! Sentir